vídeo com vocês. No canal de Google, vocês chamam também, beleza? E, gente, estou aqui para comer esse marshmallow, gente. Ai, gente, marshmallow de morango, gente. Tinha 8. Minha mãe comeu 2, eu não comi não, gente, tá aberto. Eu não comi não, gente. Foi minha mãe que queria, eu abri, dei 2 pra ela e dei 1 pro meu irmão. Agora tá 5. Pode ser lá que vocês querem cantar. Então, gente, eu fui na loja de doces, que minha mãe foi lá pra comprar os doces pro aniversário do meu irmão. Aí eu vi esse marshmallow aqui, vi um monte de todos os tipos, grande, pequeno e médio, que é esse aqui é o médio. E o pequenininho é o menorzinho, que é de banana, de várias coisas, ditadura, mas só que eu queria desse de morango. Então vamos lá, né? Ele tá aberto, mas eu não comi. Dei 2 pra minha mãe e 1 pro meu irmão. Olha, meu irmão. Dá um oi, Anthony. Anthony. Tchau, pessoal. Tchau. É a formiga. Gente, olha como ele é. Ele é bem fofinho. A mão fica toda apoiada com coisa por causa que tem um pozinho. Vamos lá. 1, 2, 3. Não. Foi por dentro. Não. Banana com rama. Gente, ele é muito bom. Ele é muito bom, muito bom. Gente, é muito bom. Gente, quando minha mãe comprou, eu falei, será que eu vou comer? Eu vou comer. Aí eu falei, eu vou fazer vídeo pro canal. Então eu fiquei no carro assim, ó. Será que eu vou comer? Não vou comer. Será que eu vou comer? Não vou comer. Gente, tava dando água na boca. Mas finalmente cheguei em casa, troquei de roupa e vim nas carreiras fazer esse vídeo pra vocês. Porque tava com água na boca. É muito, muito delicioso. Agora eu vou provar essa parte aqui verde, ó. Gente, eu resolvi ir pra cá pra sala, porque eu tava no quintal. Eu resolvi vir pra sala porque no quintal tava com bastante formiga. Ele tava subindo no meu pé, aí com agonia. Aí eu resolvi ir pra sala, que eu achei melhor. E, gente, é muito bom esse marshmallow. É marcador Cili. Olha isso, parece slime. A pessoa puxa, bota normal. Você já esteve nessa posição tantas vezes e todas as vezes você se emociona. Realmente, eu faço isso porque isso representa muito. Uau! Até normal. Olha, muito parece slime, ó. Lógico. Primeiro adeus por minha saúde. Eu vou deixar um pouquinho. Para lutar e em busca dos meus objetivos. A gente vai deixar um pouquinho pra fazer slime no vídeo que eu vou fazer. Mas eu não sei se vai dar pra fazer mesmo esse vídeo. Olha, meu irmão tá mandando eu abrir aqui pelo YouTube dele. Olha, pessoal. Então, ai, isso vai cair. Aqui. Maninho. Toma. Bom. Com a hegemonia de Cristiano Ronaldo e Messi, que já durava uma década. Luka Modric. Aos 33 anos, o meia do Real Madrid recebeu 29% dos votos. É muito bom esse marshmallow pela primeira vez. A eleição contou com votos de treinadores e capitães de todas as seleções filiadas à FIFA, de jornalistas. It's for all my Real Madrid teammates. Se vocês quiserem que eu faça vídeo de slime, vou fazer vídeo com marshmallow, coloque aqui nos comentários.
gente, ele Cristiano gruda. Ronaldo, que alegou problemas de agenda para não comparecer na cerimônia, ficou na segunda Eu já vi esse vídeo fazendo slime com marshmallow. Você pega o marshmallow, derrete no micro-ondas, sabe? foi superado no prêmio Puskas, dado ao Depois autor mais coloca bonito do ano. O ganhador da votação popular foi Nutella. Salah. Uma menina que colocou Nutella. Bonito lance no jogo do E Liverpool depois, se você quiser colocar Nutella, chocolate, mesma coisa. E depois colocar amido de milho. Este alce hoje no Real Madrid foi eleito o melhor da posição. O belga brilhou na Copa do Mundo. Mas aqui, gente, já tava assim, ó. O marshmallow, quando a pessoa come, Da Chapecoense, por dentro fica sobrevivente da assim. queda do avião. Tem que mexer bastante, porque fica grudento. Didier Deschamps E foi isso, espero que tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal. Tchau! do time masculino.